Mano, 2 minutos, eu vou no banheiro. Nossa. Tá melhorando, ele. Ô. O cara. Passei. Todo mundo passou aí, ó. Uma hora a corrida. Lá atrás vai ter batida por causa da parada pra direita. Passei reto, assim como todas as corridas na largada, que eu não consigo. Teve um incidente. Já deu, o bagulho é reduzido, hein? Relaxa. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a terra. Gostei da estratégia, André. Ai, nossa! Ó, a sapatinha. Pneu fui, hein? Vai lá. Volte a acelerar. Gere algum calor nesses pneus. Reduza a velocidade. Aí eu me fudi, grandaço. E podemos sofrer uma punição. Bota! Ele deve estar segurando o pelotão, mano. Ah, porque o Delta tá ficando loucão aqui atrás. Mano, eu não tô conseguindo andar, mano. Meu carro não... Ah, meu Deus, tomei ultrapassagem ilegal, Felipe. Tô indo. Vai. Tomei DT? Meu amigo. Eu tomei DT. Tá, aí. A pista está liberada, bandeira verde. Ah, será que você não tomou Delta? Cara, meu Delta tava positivo. Agora ligaram o DRS. DRS ativo agora. Ah, eu rodei ainda. Não, mas... Ah, aí eu... Mano, porra, quem que eu... Puta que pariu. De novo, mano. Ah, o Anderson também, pelo amor de Deus, né, o Anderson? O cara vê meu carro rodado e ele vem passar na greta arrebentando toda a asa do meu carro. O Vininho e Senna aí atrás, mano. Cara, e eu não tomei só isso não, velho. Eu ainda tomei 5 segundos porque o Anderson explodiu meu carro. Pedrinho, você tem que rezar pra galera dar essa volta sem se matar, pra você conseguir cumprir o DT. O Anderson já foi no muro. Mano, eu passei reto aqui no primeiro. Essa curva 1 é muito ruim, cara. Nossa senhora, Felipe, eu tô junto contigo aqui. Eu vi. Mas você viu que eu não tinha o que fazer. Eu perdi todas as minhas posições. A minha asa que ficou amarela.
Olha isso, o carro não faz curva. O Felipe na parede. Eu vou aumentar a asa frontal, mano. Eu não tô conseguindo fazer curva. Agora eu vou... Ih, Luiz Aguiar! Eu vou, hein, Felipe. Tá difícil. Fala por onde? Esquerda! Esquerda. Já quebrei a minha asa de novo, vocês acreditam? Eu acredito, com certeza. Bandeira amarela. Felipe fala. Nossa, uma Ferrari tá correta, eu vi, Pedrinho, eu vi, hein? Ah, segura! Vai, Pedrinho! Tá difícil. Ih, pera aí, eu tenho que cumprir o DT, mano. Cumpre logo antes que nem você... Ah, não! Não cumpre! Sai, sai, sai! Nossa, velho. Conseguiu sair? Sai. Mano, ele nem consegue fazer nada nessa merda. Ah, vai tomar no cu, cara. Tá faltando braço. Bora. Não, vamos. Véi, eu vou te falar que tá bom. Vambora. Não tem nada bom não, pô. Você não consegue impor ritmo. Tá uma merda. Eu não consigo pagar meu DT, cara. Cara, foi muito engraçado, véi. Ele tava todo de lado entrando no box, tá ligado? Ai, cacete. Imagina tu entra, véi. Tu tá na pit lane já. Espera iniciar lá, mano. A galera sumiu o treco pra você poder entrar. Ai, ai, travei. O Jeff tá querendo que eu pare agora. Eu também. Ou o Jeff tá doido, ou ele sabe algo que a gente não sabe, tá? Ele tá vendo no clima tempo. alguém bateu. Sargento Brian. Brian. Teve um incidente que resultou em destroços soltos. Reto de novo. Ali tá uma merda mesmo. Na curva anterior já tem que começar a tirar o pé. Cara, meu carro do nada soltando a traseira, velho. Ele deu uma distracionada grande antes da gente entrar no pit ali. Foi, ele deu outra agora. Ah, mano. O Brant praticamente parou o carro na minha frente, cara. Ok, tudo limpo. Meu carro virou uma usina de combustível, cara. Ela foi espremida pelo Aleph ali. Olha de novo, Japa. Olha de novo. Pistinha lazarenta essa, velho. Você pega bem. Eu vou te falar a real. Essa pista aqui acho que nunca mais corre aqui. Que acho que ninguém bota mais. Mano, que horrível. Sua Aleph tá com acerto do TT, filho.
Gente, porra, então horrível. Ele tá bem. É isso. Porque ele tirou, conseguiu. Passou o Pedrinho na rap. Nossa, não, o bom é que o Alex deu uma espremida no Senna ali de tarde. Nossa! Ai, meu Deus! Mano, eu achei que ele ia te tirar, velho. Não duvidei. Muito perto. Agora vou encerrar aqui minha live. Valeu, galera! Falou, mano.